seu Antônio descobriu que tinha pressão alta da pior maneira. Teve um derrame 33 anos atrás. Naquele tempo, não tinha, vamos dizer, as informações que hoje tem. O seu Antônio toma os remédios para controlar a pressão e evita certos produtos que todo mundo também deveria evitar. Menos sal, menos açúcar. Uma pesquisa do IBGE revela que mais de 73% da população goiana acima de 75 anos sofre de hipertensão. São quase 8 pessoas para cada 10. É o pior índice do Brasil. Os resultados dessa pesquisa são importantíssimos. Primeiro, do ponto de vista da saúde, né? Orientar melhor as pessoas para se prevenirem. Mas tem também um aspecto econômico. Essa prevenção, se bem feita, pode fazer com que o sistema público de saúde tenha uma economia substancial no tratamento dessas doenças que incidem sobre uma boa parcela da população. A hipertensão não é coisa só de velho. Pelo menos 2 em cada 10 jovens também têm pressão alta. Os fatores mais importantes que levam à hipertensão, além do fator idade, é o fator genético, a história familiar de pai, mãe, irmãos com pressão alta, a falta de atividade física, que é o sedentarismo, então é muito importante a realização de atividade física regular, além da alimentação incorreta, principalmente com o consumo excessivo de bebida alcoólica e do sal. O sal é o principal vilão. Coisas que a dona Rita, hipertensa assumida, procura evitar. Eu uso sempre a medicação contínua e procuro ter uma alimentação saudável e evito todas as coisas que façam a pressão subir. Quem cuida direito pode ir longe, onde já chegou o seu Antônio, hoje com bem vividos 84 anos. E ele está animado para bem mais. Agora quero chegar pelo menos no 100.